Ação, conhecimento, venham comigo. Temos que testemunhar isso juntos. Premonição? Você está com medo. Todos nós estamos. Mas... Não. Só estou triste por ter chegado a isso. Vamos começar? Oi, amigo. Não queríamos te assustar. Sua coragem e criatividade nos fizeram buscar sua ajuda. É que nosso mundo está sendo atacado. Está sendo devorado. E é um perigo que só você pode impedir. Não podemos perder tempo. Você pode ajudar? Obrigado. Agora dê um passo à frente, bravo herói, e junte-se a nós. Segura firme. É só um segundinho. Boas-vindas. Receio que temos muito a pedir de você.
espero que esteja se sentindo bem. Esse tipo de viagem sempre perturba meu estômago. Obrigado por ser corajoso, Eivir. Eu sou a premonição. Eu sou a ação. E eu sou o conhecimento. Gostaria que tivéssemos nos conhecido em circunstâncias diferentes, mas este mundo está sob ataque e precisamos da sua ajuda. Criaturas vis conhecidas como piglins emergiram de suas moradias flamejantes e pretendem conquistar essa terra pacífica e todas as criaturas que vivem aqui. Precisamos da sua ajuda para garantir que isso não aconteça. Mas não se preocupe, você não estará só. Atenção, atenção! Eu sempre quis dizer isso. Apresentamos... Presentes! Com as melodias certas deste alaúde, os assistentes coletarão e guardarão seus recursos em segurança para você e construirão o que precisar. Neste caso, queime as chamas da criação. As chamas convocarão amigos para lutar ao seu lado. Os golems ajudaram os anfitriões a mudar o mundo superior e agora eles ajudarão você a defendê-lo. E por último, mas não menos importante, esta é a bandeira da coragem. Erga alto e este mundo se erguerá com você. A fome dos piglins é insaciável. Eles já têm uma base no mundo superior. E se eles não forem parados, devorarão tudo. Não preparamos as criaturas do nosso mundo para este dia. Mas nós acreditamos em você. Foi por isso que te chamamos. Se há alguma esperança, é você, não é? Olá! Não temos muito tempo, mas deve bastar para vermos algumas coisas sobre essas ferramentas. Boas-vindas ao nosso mundo. Adoraríamos te apresentar devidamente, mas uma vila precisa de ajuda. Por favor, vá até eles. Você tem uma bússola e um mapa. Use-os para garantir que você está indo na direção certa. Essa vila está sob ataque. Vá até eles. Nós fornecemos alguns recursos iniciais. Mas lembre-se que os assistentes podem coletar mais para você ao longo do caminho. Assistentes ficam felizes quando estão ocupados. Por favor, rápido. Os piglins são implacáveis.
Essa é a vila. Vá pra lá, rápido! Ai, não! Esses monstrinhos cor-de-rosa devem ser impedidos. Rápido, rápido! Você tem que se livrar de todos os piglins. O lápis deixado pelos piglins pode ser usado para abastecer seus invocadores. Pegue o lápis para manter o fogo aceso. Não esqueça, construa invocadores para convocar aliados para a luta. O perigo imediato acabou, mas a vila está devastada. Os piglins arruinaram a fonte. Uma cabana de carpinteiro pode reparar estruturas próximas. Faça os assistentes construírem uma. A água flui novamente. Os piglins estão se preparando para atacar outra vila. Não há tempo a perder. Os aldeões precisam de você. Lembre-se, o mapa e a bússola mostrarão o caminho.
Mais imagens no poço. É o nosso herói? Parece que é outra vila. E mais piglins. De novo, não. Não é melhor avisá-los? Por mais que machuque nossos corações ver isso acontecer, temos que confiar que nosso herói irá ajudá-los. Você tem que derrotar os piglins que estão atacando a vila. Não podemos deixar que ganhem terreno. Os piglins se foram. Nós agradecemos. E os aldeões também querem agradecer. Vá até o baú da aldeia na base da ponte para ter uma surpresa. Os aldeões são pacíficos, mas querem ajudar no que puderem. Como agradecimento, você pode contar com a engenhosidade deles para manter você na batalha. Eles continuam coletando materiais enquanto você está fora salvando o dia. Os piglins estão se reunindo nos arredores da vila. Acho que outro ataque está a caminho. É melhor construir defesas enquanto ainda há tempo. Torres de flechas seria uma boa opção para defender esta vila. Você precisa posicionar defesas ao redor da vila. Se você estiver ficando sem recursos, ainda há um tempinho para reuni-los. Mas vá rápido! Os piglins estão perto. Não esqueça que seus amigos golems querem ajudar também. Eles estão quase aqui. Ai, eu não posso ver isso. Os piglins estão aqui. Prepare-se, herói. São os piglins! Rápido! Os aldeões precisam da sua ajuda agora! Mais piglins se aproximando! Os piglins atacarão de todos os lados. Então não esqueça de verificar sua bússola para ver de onde eles estão vindo.
Você está indo muito bem. Só mais um pouco e você consegue. Mais piglins! O ataque acabou, mas restaram alguns piglins. Você conseguiu! Vila salva! Sabíamos que você conseguiria. Os aldeões estão entusiasmados por você ter defendido a ponte deles. Eles deixaram alguns recursos extras no baú para você como um agradecimento especial. Você está indo bem, mas os piglins não desistem facilmente. Agora mesmo estão preparando um ataque à outra vila. Mas dessa vez temos a vantagem. Se você puder acabar com os postos avançados dos piglins ao redor da vila, poderemos nos defender dessa invasão. Música